É aqui que foi o próximo ganhador do Arrumo Nessa Casa, não é? Eu acho que foi, Mike. Nossa, que Nossa. vida mais velha. Ô, cameraman, vem cá filmar isso. Olha, tem até um porco aqui no meio da rua. Nossa, Onde olha se aqui. vê isso? Não quero dar nada pra eu comer, Ei, ei. tô cheio de fome. Sai pra lá, dá licença, dá licença. Sai! Ô, Nossa. o senhor tem uma moeda aí pra comprar uma cervejinha? Cerveja o quê? Ah. É Nossa, trabalhar. comparar as outras casas que tá bem velho. Esse é o ganhador, Mike. Seu ganhador? Ei, tem alguém aí? Ei. Oi, tem sim. O que que foi? O que que vocês querem? Você é o ganhador do Arrume Nossa Casa! Oh yeah! Sério? Sério? Eba! Então, você sabe o procedimento, não é? Você tem que sair desse lugar até que a Sei. gente construa a sua casa. Sei. Tá tudo bem. Então, me siga. Ah, eu não tô Não, acreditando. rapapé. Vai Eu não tô embora. Me acreditando siga, que eu tô vem vendo. cá, vem cá, vem cá. Tô indo. Entra nesse buraco aí. Tá bom. Quando que Espere vai ficar a gente te pronta? chamar. Daqui a Ah, pouco. daqui a Ai, pouco. tudo bem. Tchau. Tchau. Então vamos lá. Então, pessoal, vai demorar o procedimento aqui. Cadê os construtores? Eu acho que vamos telefonar para eles. Eles vão chegar daqui a pouco. Beleza. Dá um trocado aí, tio. Então, Felipe, eu liguei para os construtores e eles disseram que não poderão vir, velho. Nossa, por quê? Ah, eles disseram que é um lugar muito longe, a gasolina tá pouca, então vamos ver se o pessoal daqui nos ajuda. É. Vamos Fala perguntar que para esse senhor senhor aqui. aqui. É. Ei, senhor. Oi? O senhor nos ajuda a reformar essa casa aqui? Nossos construtores não irão vir? Ah, eu posso tentar, mas tem que ganhar alguma coisa em troca. Ah. Bom, a gente pode te dar dinheiro. Ah, então posso ajudar sim vocês. Toma. Obrigado. O senhor sabe de outras pessoas que, no, que podem nos ajudar aqui? Ah, tem aqueles moradores ali do lado. Podem pedir pra eles. Vou conversar com eles aqui, com licença. É, ei, Vamos lá. vocês dois? Oi. Oi. É, vocês nos ajudam a reconstruir essa casa aqui? Bom, se você nos fornecer um pouco de água e comida, nós poderemos ajudar. Aqui, ó, toma esses pão aí pra vocês. Muito obrigado. Muito obrigado. Então, isso é tudo que eu tenho. Então, mão da obra. Mão da obra. Vamos à obra. Vamos analisar a casa aqui. Beleza. Ah, eu acho que essa estrutura foi mal feita, então vai ter que refazer tudo mesmo, porque tá feio o negócio. Bastante feio. Eu vou olhar aqui na parte interior, que tá faltando. Faltando bastante móveis, que não tem conforto nenhum. Esse chão aqui de Chão areia. estranho. Não sei como é que ele vivia com essa, com esse pântano aqui do lado. É. Tá É. sujo. Então, vamos ver mais um pouco. A gente depois faz um plano pra gente começar a construir. Então, mãos à obra? Vamos? Vamos nessa. Bom, então a gente podia falar dos pontos da casa para fazer uma construção melhor e tudo mais. Talvez devemos mudar a matéria-prima da casa para madeira para melhor performance dela, não acha? Eu acho. Boa ideia. A gente podia fazer mais um conforto dentro da casa, tapete, sofá, mesa. E talvez a gente coloque até uma televisão de 50 polegadas lá. É. E aqui fora, talvez aqui no pântano, tirar este mato que está aqui à volta. E aqui o Sim. pântano, como tem água já assim um bocado podre, colocar aqui uma piscina, quem sabe, talvez. Sim. Isso mesmo. Sim, boa Boa ideia. ideia. Então, vamos fazer, né? Então, Começar. mãos à obra. Vamos ao trabalho. Puta que pariu, que mendigo fedorento, velho. Ai, me empurraram. É meu cheiro natural. Ah, então bora. Vamos então. Vamos à obra.
Segunda vez, hein, mendigo? Dá licença, cara, eu tô gravando. Vai comer seu pão lá. Vai cagar, mano. Cameraman, já volto. Eu vou dar uma mijada aqui. Vai trazer aquele tronco lá. Pode ficar tranquilo, não vou fumar. Vou continuar fumando aqui. Valeu, cameraman. Ei, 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 ei! Você queria me gravar aí? Né, moleque? Ei. Eu vou mijar ali, camarada. Beleza. Mas cuidado pra não pisar em cima do mijo também do Batista. Ele foi lá. Tem bicho? Isso, ali atrás. Toma cuidado. Nossa, tanta gente que mija em dia de chuva. Nossa, eu não ganho pra isso. Cameraman, já volto, vou dar uma fumadinha lá. Nossa, você não quer trabalhar isso aí, desculpinha. Vou avisar pro chefe. E... Cameraman, não dá pra fumar, tá chovendo. Deixa eu construir isso daqui pra ficar bonitinho. Eita! Ai! Sim, acabou. Nossa, não aguenta mais fumar, essa câmera tá muito pesada, vamos logo. Vamos. Eu vou lá chamar ele, tá? Tá. Vem comigo, câmera. Eu vou filmar a casa. É. Senhor, você de chapéu, mostra o ambiente pra mim. Ok. Aqui na entrada já temos um jardim novo, da outra vez tinha um pântano. É, aqui, quando a gente entra, já tem aqui onde você pode enchantar as coisas. Aqui um pilar pra segurar a casa pra dar mais um conforto. Ah, sim. Aqui uma TV. Que a gente tinha prometido, né? É grande. Nossa. E aqui uma biblioteca pra ele ler alguns livros e tal. Bem interessante. Antes de a gente subir, a gente vai aqui pra trás que tem a piscina. E ali tem uma churrasqueira e tal. Aqui um trampolim. E ali umas cadeiras pra tomar sol. No caso, vamos subir agora aqui. Não dá, né?
É, no caso agora não dá. Desse lado temos mais livros aqui, porque nós sabemos que ele gosta de ler. E ah, aqui é a cama dele, normal, pra ele ler antes de dormir. Ah, aqui uma varandinha pra dar uma olhada pra cidade. Bem legal. Agora a gente tem a parte de cima da casa, que é o último andar, né? Ah, sim, uma espécie de laje. É, uma espécie de laje. Ah, sim. E pra dar uma olhada na vista também. E aqui tem as cadeirinhas pra tomar sol, igual lá na piscina. Ah, tá. Então você pode perceber que a casa melhorou bastante, diferente do que a da outra vez. Sim, bem interessante então. Então eu vou aqui me preparar pra filmagem, então só chama o pessoal lá pra vir, pra vir aqui pra frente da casa, beleza? Então, cameraman, vamos lá. Vamos pegar ele. Por aqui? Sim, eu acho que é só por aqui. É, será que ele, a gente não perdeu ele? O que ele? Oi, pode vir ver sua casa. Ha. Tá bom. Oi, desculpe, por ficar nesse lugar um pouco não muito aconchegante, a gente oferece pra você um dia em um spa, o spa dos ânimos. Então você vai lá. Eita, beleza. Cortesia da casa aqui, do canal NBJ. Tá Minecraft. Bom, obrigado. Então, vamos lá, casa, né? A casa ficou linda. Ai, meu Deus, ela ficou muito bonita. Aqui primeiro tem a sala de estar, né? Que tem a televisão. Nossa, que televisão grande. Nossa. Meu Deus. Eita, segundo tem andar, até meus três livros. Andares, essa casa com a laje. Nossa, que laje grande. Nossa, eu adorei. Tem uma piscina. Tem. Sim, uma piscininha nova. Também vou. Nossa, eu adorei. É, você acaba de ganhar um brinde da EcoCraft. É um mundo cada vez melhor. Peguei, abraço. Obrigado. Ideia. Obrigado. E ainda temos uma churrasqueira. Novinha, precisa fazer a carne assada. Primeiro então tá. Você pega a carne, você pega e joga aqui, ó. Deixa eu te ensinar. Um mini tutorial de graça ainda. Tudo bem. Está pronta a sua casa. Então, está pronta. A gente vai ter que visitar novos lugares, arrumar nossa casa, que a gente tem tempo marcado, então a festa pra sair, né? Pegar as gatas. Tudo bem. Então, adeus. Foi um prazer construir sua casa. Adeus. Obrigado. Mais um cliente satisfeito aqui no programa do Arrume Minha Casa. Uhul. Para mais informações, ligue para o número 0800-457-9400.